galera, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu me chamo Rodolfo Augusto e esse é meu canal de investigação sobrenatural aqui no YouTube, beleza? Onde a gente está investigando locais abandonados e aonde histórias reais aí, que é onde acontecimentos tristes de pessoas perderam sua vida e onde o espírito da pessoa vaga sobre esse local, a alma, beleza? Galera, estou indo agora numa ponte próximo da minha cidade aqui, onde há muito tempo atrás eu não sabia, né? Quem me contou foi a minha avó, contou essa história pra mim, eu não sabia, não tinha acreditado nela. Aí depois eu falei com a minha tia, que eles moraram aqui perto dessa ponte, minha tia confirmou que isso era verdade, a respeito de uma pessoa, de uma tipo uma enfermeira que cuidava do idoso dentro da casa. E a minha avó, por incrível que pareça, morava nessa mesma vila onde essa idosa morava, que era... né, no caso, a moça, a enfermeira, foi a enfermeira que cuidava dela. O que aconteceu, galera? Para me tentar explicar bem resumidamente, para o vídeo não ficar longo, tô chegando já no local. O neto dessa senhora, ele era meio psicopata, era um cara meio mulherengo, sabe? A enfermeira era uma pessoa muito bonita, minha avó falou, muito bonita mesmo. E teve um dia que ela chegou para cuidar dessa senhora. O neto tava meio embriagado, drogado, alguma coisa assim. A gente não sabe certinho o que que era, mas não tava, tava fora de si. Aonde ele pegou essa moça, desmaiou ela, abusou dela, né, em um local e jogou em cima dessa ponte que a gente tá indo agora, beleza? Uma história bem triste. Peço para vocês não saírem do vídeo. Quem não é inscrito no canal, se inscreve já, beleza? Tô indo sozinho, sem o Valdir. Daqui a pouquinho a gente tá chegando. Vamos confirmar para ver se o espírito dessa menina ainda vive neste local, beleza? Até daqui a pouco. Galera, eu cheguei no local aonde aconteceu tudo aquilo com aquela enfermeira, com aquela mulher que cuidava daquela idosa, certo? E tudo indica que foi neto, família, foi parente bem próximo ali que fez essa maldade com ela, galera. E foi dessa ponte que jogaram ela aqui embaixo, de madrugada. Então eu vou... Eu vou chamar por ela. Se caso ela aparecer, a gente vai estar mostrando pra vocês, tá? Pode ver que tem carro, moto passando o tempo todo aqui, ó. E dá um medo, galera, porque eu tô embaixo da ponte, ó. E aqui é uma ponte que passa muito carro e faz uns barulhão que me deixa totalmente desconfortável, sabe? Alô? Menina, muitas pessoas falam que vê você aqui. Se o seu espírito tá aqui mesmo, apareça pra mim. Olha, tô tudo arrepiado. Que lugar esquisito, velho. Eu vim sozinho, galera. Curioso, como eu, nunca, não existe. Cara curioso como eu. Tem luz, ó. Aí aqui, um riozão bem grande, ó. Aí, galera. Ela foi jogada ali lá de cima, ó. Aqui embaixo. Nossa, tem muito pernilongo aqui. Nossa, que é aquilo? Ô, senhor, tá amarrado. Não, senhor Jesus. Não sei o que que é isso, mas... que não venha atrasar minha vida, atrasar meu lado. Em nome do Senhor Jesus, eu não sei que... Ixi, é uma oferenda. É um tipo de oferenda. Galera, é um tipo de oferenda ali na água. Eu não vou chegar perto porque eu tenho medo dessas coisas, sabe? Sou bunda mole pra caramba com essas coisas. Então, pra não me atingir, eu não entendo, galera, essas coisas. Não é minha religião. Então, se for coisa do bem, da religião das pessoas que seguem isso, eu não entendo. Então, não me julguem, tá? Pelo amor de Deus. Mas tem pipoca lá, tem farinha, pelo que eu tô vendo, ó. Tá? Então, não me julguem, tá? Que eu sou leigo nessa parte, eu não sei, eu não entendo. Então, não vou falar mal, não vou falar bem. Eu só, se for alguma coisa de trair, coisa ruim, que em nome do Senhor Jesus... não venha mexer com a minha
vida pessoal, tá? E então é só isso. Ai, senhor! Credo! Olha ali, ainda tem um carro passando aqui, ó. Olha ali, galera, um carro passando e a menina ali, ó. Olha aquilo ali. O carro passou. Oi! Como é seu nome? Ela tem um cabelo preto e branco. Credo, tem uma gosma no cabelo dela. Como que é seu nome, menina? Eu tô aqui pra ajudar você. Olha isso. Credo, quanto morcego aqui. Não precisa correr de mim, não. Não precisa ter medo. Eu só quero ajudar você. Não precisa ter medo. Eu tô aqui pra te ajudar. Não precisa fugir. Volta. Meu Deus do céu. Ai, caramba. Muita poeira. Cadê ela? Menina! Galera, espera que eu vou fazer um negócio. Caramba! Eu vou tentar entrar em contato com você. Eu peço pra você confiar em mim. Galera, eu não sei aonde ela foi. Não sei mesmo. Ela sumiu. Ai, caramba. Galera, eu vou tentar ligar o Spirit Box. Pra gente ver se consegue alguma comunicação. Olha lá. Você tá aqui por perto, existe o... Bom, se existe, né? Você que tá... Você, menina, que perdeu a sua vida neste local. Eu não sei certinho a história que contaram sobre você. Mas você pode me falar se você confia em mim pra você poder conversar comigo? Aonde que você está? Aonde? Oi. Eu quero que você confie em mim. No momento, eu quero saber onde que você está. Bem ali. Nossa, ela aqui. É você, o espírito que está na minha frente. É você mesmo? Sou. Sou. Você que tá me chamando? Galera, não tá falando nada com nada, ó. É esquisito. Você tá me chamando por quê? Galera, não dá pra ouvir direito. Eu não confio nela. Não adianta que eu não confio. Ó, eu não confio. Eu não confio em você. Tá? Você tá me chamando, mas eu não confio em você. Pra que me chamar? Eu chamei você pra aparecer. Mas se você quer ajuda, você... Galera, ela tá agindo de uma forma, de um espírito que eu nunca vi. Eu nunca vi um espírito agir desse jeito. E ela não sai dali, ó. Vocês podem ver que ela não tem medo de mim. Ela não tem medo, ó.
Vamos tentar chegar mais perto? Tô numa roupa preta e branca. É uma roupa preta e branca. Olha isso. Você quer ajuda? Por que que você tá me chamando? Eu vou chegar bem pouco perto, não vou chegar muito perto de você não. Eu não confio em você. O que que é aquilo lá atrás, ó? Eu não confio em você. Eu não confio. Eu não confio. Eu não confio. Eu vi ela correndo. Ela correu para trás aqui, ó. Será que ela vai me atacar? Oxe, eu vi ela correndo aqui. Cadê você? Será que ela tá aqui atrás? Ué. Deixa essa quieto, esse negócio quieto. Credo. E existe mesmo essa menina aí. Galera, é verdade. Calma, calma. Eu não vou desligar a câmera ainda não. Calma que eu vou fazer uma loucura aqui. Calma. Calma aí, calma aí. Não, não sai do vídeo. Eu vou virar o carro. Eu vou ter que ficar atento, galera. Se ela não... Ai, caramba, viu? Eu vou virar o carro aqui. Eu vou ficar atento com ela. Cadê você? Vou parar aqui, ó. Vou deixar o carro ligado, hein? Eu vou voltar. Mas eu tô totalmente despreparado, galera. Tô sem água benta, tô sem sal grosso. E eu não sei com o que eu posso estar lidando. Aonde você tá? Hã? Se você quer que a gente volte pra te ajudar, apareça. Se você quer que a gente volte pra te ajudar, apareça. Será que ela não quer ajuda? Eu sei que você tá aqui. Mas a gente vai voltar. Ai, que susto. Credo, meu carro não é de fazer isso. Será que é a buzina enroscada? Ué, parou. Parou. Galera, eu vou embora daqui. Beleza? Até o próximo vídeo, galera. A gente vai voltar aqui de novo. Fui. Credo.